extraordinário. Eu acho que nós estamos vendo aqui a prova, o resultado de um trabalho excepcional, que foi o trabalho da Articulação de Mulheres Brasileiras, para reunir gente do Brasil inteiro aqui hoje, na preparação para Beijing, que por sua vez é um momento alto da luta das mulheres. Então, hoje, esse encontro aqui, aos meus olhos, é histórico. É incrível o que aconteceu. É de uma novidade, é de uma beleza, é de um esforço, tá certo? Foram milhares de encontros, foram horas de trabalho, é incrível. Novidade é que as mulheres, nos mais diversos lugares deste país, se encontraram para avaliar a década e para ir para Beijing. Olha, eu tenho a impressão de que alguns problemas sérios ocorrerão, porque ainda não foi decidida essa história dos valores universalmente válidos e do respeito às especificidades culturais. Eu quero saber se vão acabar as mutilações sexuais contra as mulheres ou não vão, se a gente vai empacar aí, entende? Então tem muito problema para resolver em Pequim. O que eu espero é que haja uma interlocução entre o Fórum das ONGs e a Conferência Oficial. Espero que pelo menos o Brasil faça essa interlocução. Eu acho que as mulheres brasileiras, junto com o Itamaraty, estão tendo, desde a reunião de Nova York, propostas as mais avançadas dentro do grupo do G77, que é o grupo dos países em desenvolvimento. Eu acho que a feminilização da pobreza hoje é uma realidade no mundo. Dos 930 milhões de analfabetos no mundo, 2/3 são mulheres. Das 130 milhões de crianças que não conseguem terminar o primário, 75 milhões são meninas. E eu acho que as mulheres acordaram para esse fenômeno e o mundo também. E o Brasil, recentemente, está tendo uma posição muito avançada, muito boa, e eu espero que os compromissos assinados pelos nossos representantes formais em Beijing depois sejam cumpridos, e nós, como mulheres parlamentares, vamos fazer o que nos cabe, legislar no que for da nossa responsabilidade e cobrar do governo o que for assinado. Luxinha! Maravilhosa! Poderosa! Gostosa! Bruxinhas maravilhosas, poderosas, gostosas, bruxinhas maravilhosas, poderosas. Eu sou da tribo Terena, do Mato Grosso do Sul. Estamos aqui com uma esperança, porque nós estando na aldeia, nossas irmãs em comunidade, lá nós soubemos que mulheres aqui civilizadas vão para a Europa, para os Estados Unidos, França, por aí afora, Alemanha, Holanda, e pegam recurso em nossos nomes. E nós lá não estamos sabendo de nada. Então nós tomamos essa atitude, assumir nossa história. Nós levar a realidade e procurar o apoio dos civilizados em causa indígena, principalmente de nossas crianças. Acho que a conferência de Pequim vai ser a maior de todas dessa série de conferências das Nações Unidas, agora na década de 90, que consubstanciam a chamada agenda social da ONU. Vai ser uma das mais importantes, digamos, seria a complementação essencial da conferência de Viena, que era sobre direitos humanos. Ela deve consolidar o que já foi conquistado no Cairo com relação às mulheres. Agora, não vai ser fácil, porque nós estamos vivendo um mundo muito complicado. Pela primeira vez no Brasil, os movimentos de mulheres vão elaborar coletivamente um documento que expressa a visão de conjunto da situação da mulher no país.
debatendo, propondo, ampliando conhecimento sobre nós mesmos e sobre as realidades das mulheres das diferentes regiões do Brasil. Desde a reivindicação que nasce de uma realidade particular, até aquela que exprima o conjunto das necessidades das mulheres brasileiras. E a nossa trajetória até aqui foi um pouco difícil, porque nós resolvemos tudo de última hora, porque só havia uma passagem de avião, que era para a nossa coordenadora, e ela se sensibilizou com a gente e dividiu, comprando a passagem de ônibus, viemos às três. Estamos aqui representando a nossa cidade, que é Aracaju, estado de Sergipe. Lá, a prostituição em crianças também já está um índice muito alto. E existe um índice muito grande de crianças violentadas por pais, padrastos, tios. E nós trouxemos um dossiê para que a comissão faça alguma coisa para nos ajudar. Então eu acho que a gente tem que jogar duro, porque a gente tem que chamar a consciência dessas mulheres que nós não estamos aqui discutindo Itamaraty, documento oficial. A gente está aqui construindo uma coisa e que a gente não quer que, sabe, lá tenha mulher negra. Não, nós somos maioria dessa população. Então a gente quer, num documento geral de mulheres brasileiras, as questões específicas da gente. Isso pode ser feito tranquilamente. Mas afinal, você gosta do seu corpo? Você gosta do seu corpo? Você gosta do seu corpo? O corpo é um instrumento de ação e poder. E é o maior instrumento do prazer. Se eu não tivesse entrado nessa luta, correria o risco de perder minha identidade feminina nesse jogo intenso e pesado do poder. Propomos uma sociedade onde a mulher não seja objeto, onde as pessoas não sejam mercadorias. Uma sociedade justa e feliz. Acorda, mulher! Acorda, mulher! Meu nome é Maria da Glória Rosa Miranda. Eu sou a presidente do Sindicato das Minorias Sexualmente Discriminadas no Estado do Espírito Santo e similares. Esse sindicato defende prostituta, homossexual, travesti e lésbica. Existe há 10 anos, 8 como associação de moradores e 2 como sindicato registrado. Estamos aqui, reivindicamos nosso espaço, discutimos em grupos. Eu participei do grupo 14 e 15. Lá eu coloquei o tráfico de mulheres que estava acontecendo no Espírito Santo, tráfico de menores. E na hora de elaborar os documentos, eles não colocaram. Não colocaram. Aí nós fomos agora lá para a plenária, reivindicamos da coordenação de que entrasse o tráfico de mulheres, de que entrasse sobre a violência a prostituta, as lésbicas, os homossexuais. E aí conseguimos, depois de muita luta, pedimos apoio a companheiras de outras organizações e movimento que endossasse a nossa reivindicação. E aí foi entrado no documento. Agora vamos vigiar a elaboração, né? Porque pode dizer que entra e na hora de elaborar o documento não colocar. Yeah.
estamos vivendo um período que é um período de ambiguidade, que dá uma ideia assim, de poder das mulheres, né? Porque, de fato, as organizações não governamentais, principalmente aquelas muito estruturadas e com recurso, financiamento externo, tiveram uma participação em todo o processo para essa conferência, que não foi a mesma coisa de Nairobi. Então, de um lado, teve algo positivo, houve uma democratização desse processo de organização da conferência, participação de organizações não governamentais do mundo todo, não só de preparação do fórum em paralelo, como também das articulações ou das pontes entre o paralelo e a oficial. Agora, esse é um lado positivo, mas por outro lado, criou divisões internas dentro do próprio movimento de mulheres, ou então o que a década essa conferência está revelando é de fato diversidade é algo importante, mas não é fácil de conviver, porque é uma diversidade que tem desigualdades. Acabou aquela de que mulher é beautiful. A outra complicação, que eu acho que, inclusive, não vejo isso como negativo, mas que há que ser encarado, é que hoje nós temos o feminismo de blazer, temos as bruxinhas, estão ficando cada vez menores e as poderosas estão mais visíveis. Então temos é ótimo, vai se conseguir muita coisa para a mulher. Agora, que feminismo era muito mais do que coisas para a mulher era. Então, o projeto de utopia, o projeto assim, de mudança, um projeto que tinha algo assim de gostoso, meio de anarquista, isso a gente está perdendo, né? Talvez a gente ganhe até mais creche, ganhe mais programas, ganhe algum dinheiro das Nações Unidas para alguns programas específicos, isso é ótimo. Mas eu fico preocupada na perda da noção do projeto, da festa, da diversão, dos projetos de mudança para outro tipo de sociedade, de contestação. Nós estamos passando de poder de contestação para fazer parte do poder, ou seja, daquela de dar abre a rodinha que eu quero um lugarzinho aí, sem contestar o poder, mas de assumir o poder. Brasil, China, América Central, a luta das mulheres é internacional. Brasil, China, América Central, a luta das mulheres é internacional. Tive uma impressão muito boa. Primeiro encontrei velhíssimas amigas, gente que a gente perdeu aí pelo mundo e que já nos encontramos em tantos outros encontros de mulheres, né? E depois essa alegria, eu acho que eu fui muito bem recebida. Isso é uma alegria para mim e ver como o trabalho está se desenvolvendo nesse clima assim tão positivo, né? Isso aqui é um acho... ar assim, de movimento, né? Que extrapola qualquer formalidade. Pois é, mas é por isso que ele é agradável e simpático. E por isso que vai influenciar. Eu acho que mais do que todo o trabalho diplomático que a gente possa fazer, o importante é que nós temos 30 mil mulheres na China reivindicando a que a plataforma não seja mudada, que a gente não perca tudo aquilo que nós já conquistamos nas outras conferências, não é? E que talvez possamos até avançar um pouco. Eu acho que essa presença é absolutamente fundamental. É isso que garante o otimismo com relação ao resultado da conferência. Sierra Leone, West Africa. Now we have this problem of female genital mutilation. It is a big problem because it has been going on for years and many, many women are mutilated by this same practice. And we
have a committee about 10 years ago, which started at the Inter-Africa Committee, and they have national committees in different about 13 countries in Africa, where the women are creating, the members of the committee are creating an awareness. Because you find in Sierra Leone, it is done not with everybody, not every tribe does this. Some tribes do it, but the majority of them really get the young girls mutilated. But it's not as extensive as it's done in like Sudan or in Somalia or in Djibouti. But the problem is that the complications are great. The problem of scarring, as I mentioned, bleeding, infection, scarring, fistula, problem of infertility, which are late complications. The immediate complications are bleeding, infection, and pain. These are the most important complications at the early stages when this thing is just carried out. The intermediate one, you still have pain and scarring, and later on, they may develop infertility, they may develop this vesico-vaginal fistula, and these are in women who have got this scar, because there's a scar tissue formed. And when they get married and they get pregnant and they want to deliver, and as I mentioned, many of them try to deliver at home, you find that they are not able to deliver because of this scar, especially when the head comes right down. Visto que aqui na própria ONG, no próprio movimento das ONGs, a orientação sexual é muito discutida, né?
existe todo um empenho para se colocar essa questão dentro da plataforma de ação. Mas existe muita resistência também. Se fala em sexo, orientação sexual, então, já arrepia. Esse projeto, que é um projeto que vai ser apresentado no Brasil, está em discussão porque os grupos de advogados gays e lésbicas resolveram dar uma mão e trabalhar com mais substância o projeto, né, para não ter perigo dele ser barrado na Comissão de Justiça. Então, eu estou reformulando esse projeto, vai ser apresentado agora em outubro, que permite duas pessoas do mesmo sexo se unirem. Não é um casamento, porque não tem o mesmo status matrimonial, mas tem os mesmos direitos, direito à herança, direito à previdência, direito a fazer um seguro-saúde um para o outro. Então, eu acho que vai ser um avanço muito grande. E essas coisas, a gente não tem que desanimar se não for aprovado na primeira batida. Ué, o Nelson Carneiro levou lá 30 anos para aprovar o divórcio. Tem, às vezes, espera, mas sai. Se a gente batalha, estamos aqui nós mulheres, olha, quantos anos de Nairobi, né? Nairobi foi avaliado que a gente não caminhava muito, que tinha muita coisa a conquistar. Já conquistamos muito de lá para cá. E agora eu acho que esse terceiro milênio é nosso e ninguém tira. Me llamo Embarca Hamoudi, soy de la Unión Nacional de Mujeres Saharauis. Mi país era colonia española hasta el 75. El 75 fue invadido por Marruecos. Cuando España salió del conflicto, fue invadido por Marruecos y Mauritania. Tuvimos en aquel entonces que luchar contra dos frentes. Mauritania salió del conflicto, firmó un acuerdo de paz el 5 de agosto del 78 con la República Saharaui, reconociendo su existencia política, y seguimos ahora en lucha contra Marruecos. En este foro, las marroquíes están intentando de agredirnos en territorio chino, no dejarnos de expresarnos libremente, inclusive robaron nuestra bandera, robaron nuestros libros, tuvimos que arrebatarle la bandera a la fuerza. O sea, algo horrible, no fueron ni humanas, ni tampoco educadas, hablaban mal, decían barbaridades. Entonces negaban la existencia del Sahara, de los saharauis. Somos la nación número 51 de naciones de la OUA, Unidad Africana. ¿Por qué somos un miembro? ¿Acaso los políticos, los expertos africanos pueden aceptar un Estado que no existe? Imposible para mi imaginación. Yo soy de la religión musulmana. Para mí el fundamentalismo es una corriente que se está surgiendo últimamente. Cada quien